Perfeito, Bruno. Vamos lá. Quando você tirar, a gente começa aqui. É o tempo do pessoal respirar um pouquinho. Vamos lá. Então, antes de entrar nessa parte do Blended Learning, que esse ensino híbrido, ensino semipresencial, ensino misturado, eu vou só fazer algumas observações e é a vantagem de ser mais antigo aqui. A primeira delas, o Esperanto, que o Bruno colocou do curso. Esperanto, para quem não sabe, foi uma tentativa mundial de se criar uma língua única em que todo mundo falasse igual. Então, eu fui o Esperanto, mas o Esperanto não pegou. E na linha do domínio mundial, o inglês tornou essa língua predominante. Então, o Esperanto era mais ou menos a tentativa de se ter uma língua comum, onde todas as pessoas do mundo inteiro pudessem se comunicar de forma única. Um outro ponto. Quando o Bruno estava falando, que é o professor conteudual, enfim. A gente precisa entender que outras metodologias não podem ser vistas como substitutas do presencial. Não é esse caminho. Não é o caminho de substituir o presencial. Eu acho que eu cheguei a comentar na aula passada da importância dos momentos presenciais, porque a empatia, o contato, é um mecanismo que ajuda, lembrem dos slides da aula passada, a transformar informação em conhecimento. Lembra que eu falei que para transformar informação em conhecimento, eu preciso internalizar a informação, relacionar com conhecimentos anteriores e interagir com pessoas. Só aí eu consigo transformar informação em conhecimento. Então, a interação pessoal é importante. Tem todo um processo de empatia, etc, etc. Entretanto, não dá mais nesse momento de sociedade, a gente abrir mão. E vocês, inconscientemente, não abrem mão disso. É o contato que vocês fazem. Vamos sair do mundo acadêmico da aula. Vocês, no dia a dia de vocês entram na internet para ver uma coisa que querem comprar. Vocês se comunicam com a pessoa através do Zap ou do e-mail. Vocês entram no Instagram, no Facebook, nas redes sociais para dialogar. Isso tudo é não presencialidade.
E aí a gente precisa entender, e aí eu já entro no blended learning. Eu costumo dizer que daqui a algum tempo, Bruno fez uma belíssima apresentação do histórico da EAD, de toda essa estrutura. Eu acredito que daqui a alguns anos nós não falaremos mais em EAD, ensino remoto, ensino virtual, ensino presencial, não falaremos mais nada disso. Falaremos de educação, de ensino, que terão momentos de presencialidade, terão momentos de virtualidade. Isso é o primeiro ponto. Então, isso já, em alguns países, já é realidade. Não existe mais um curso presencial, um curso à distância. Existe um curso em que, dependendo do contexto, dependendo do objetivo, dependendo da situação, das pessoas que estão fazendo, eu tenho uma parte presencial e uma parte à distância, e esse percentual é modulado. E aí eu digo sempre que aí é o que caracteriza o chamado ensino híbrido, o blended learning. Eu prefiro blended learning, não porque a palavra é em inglês, muito pelo contrário, porque a gente pode até traduzir ensino misturado. Mas é que o blended dá a ideia de uma simbiose, de uma integração, de uma mistura. E é essa a ideia desse ensino semipresencial. Porque quando você fala semipresencial, parece que é um ensino presencial e um ensino à distância, quando na verdade é um ensino só, com momentos de presencialidade, com momentos de educação à distância, de interações à distância. Então, essa é a primeira questão. E eu não tenho dúvida, porque o mundo está caminhando para isso, que no futuro, em todos os níveis educacionais, a gente vai ter atividades presenciais, síncronas, que é o que a gente pode ter presencialmente, eu até brinco. Presencialmente só dá para ter síncrona. Se tiver assíncrona, eu falando com alguém no futuro ou no passado, isso acho que no máximo num centro espírita ou em alguma forma que eu não conheço cotidianamente. Então eu tenho interações presenciais síncronas e eu tenho as interações à distância assíncronas. Essa que eu estou fazendo, que a gente está fazendo com vocês, é uma interação síncrona. Vocês estão em tempo real. E eu posso ter as interações assíncronas quando vocês receberam a resenha, o artigo, quando vocês mandaram para o AVA, quando vocês mandaram mensagem para o Zap, essas são interações à distância assíncrona. Então, a tendência é, e como disse, em alguns países isso já avançou, e a gente vai, essa pandemia está até agilizando essa reflexão, no futuro a gente não vai falar mais em educação presencial e educação à distância. A gente vai falar em educação com momentos presenciais, momentos distantes. O grande dilema que a gente precisa, e aí eu vou comentar nessa parte da aula, o grande dilema que a gente precisa vencer é que essa modulação entre percentual de atividades presenciais e percentual de atividades à distância, elas têm que ser definidas de forma pedagógica. Vão ter cursos que eu vou ter um percentual maior de distância, porque eu tenho dificuldade das pessoas se locomoverem para um local presencial. Então, a gente tem que analisar da parte pedagógica, não da parte econômica, como eu vejo alguns cursos em que introduzem atividades à distância para economizar o aluguel da sala, o professor, enfim. Isso não funciona. Vai funcionar essa modulação de forma pedagógica. Então, esse é o grande desafio. E aí eu vou puxar para a química. E eu queria tratar de duas coisas na química. Primeiro, é a possibilidade dessas interações síncronas ou assíncronas com o uso de tecnologia nos permitir um olhar sobre a química com viés microscópico. A gente, quando fala, por exemplo, que vai a um laboratório, quando vocês vão lá no laboratório lá 4A, 6A, aqueles que já foram aos laboratórios de orgânica, vocês fazem uma reação, vocês manipulam a operação, vocês aprendem a pipetar, observam mudança de cor, observam mudança de temperatura, precipitação, vocês manipulam, etc., etc., faz a titulação, enfim. Tudo isso é um mundo macroscópico. Você não vê as moléculas quebrando, formando novas moléculas. Então, esse é um impeditivo daquela atividade prática experimental. Quando hoje eu tenho softwares
que podem simular essas reações no nível microscópico, quando você observa que ligação está quebrando, que grupo está se formando, que molécula, que substância nova está sendo construída. Isso é uma visão microscópica do problema. Então, a ideia não é substituir um pelo outro. É, por exemplo, você fazer uma atividade prática, experimental, em que você manipula, que você percebe as variáveis microscópicas, e, por exemplo, repetir essa mesma prática num simulador computacional, e aí não precisa da presencialidade, existem softwares hoje bastante avançados nisso, onde eu vou visualizar esse mundo microscópico. Então, como eu disse nos primeiros slides, eu acho que na primeira aula, a ideia não é da substituição das aulas presenciais, dos momentos presenciais. É adicionar algo para que essa escola não precise ter um tempo definido, um horário. Eu só aprendo segundas e quartas de 8 às 10. Eu só aprendo na sala 2B do prédio central da UFRPE. Isso aí precisa ser rompido. Isso já no mundo inteiro já caminhou essa ruptura. E a gente precisa avançar introduzindo isso. Isso é a ideia pedagógica. Eu queria tocar no outro ponto. Quando a gente fala em blended learning, e vocês estão enfrentando isso, e que o mundo inteiro já avançou, eu posso dizer que a realidade em vários países do mundo é não se falar mais em educação presencial e educação à distância. Enfim, nesse blended learning, nesse ensino misturado, nesse ensino semipresencial, nesse ensino híbrido, nomenclatura que se queira dar. Isso já. Entretanto, nós temos um problema. E aí vocês vão perceber, cada um aqui vai, provavelmente está tendo uma dificuldade ou algumas dificuldades em relação a esse PLE. Que é que você precisa ter, gente, e Bruno tocou um pouco aí na questão do material didático, quando ele falou que muita gente pega do que está presencial para. E é uma das variáveis que eu vou tocar. Eu preciso ter três variáveis consolidadas para que esse blended learning, esse ensino semipresencial, esse ensino híbrido, possa ser de fato proveitoso e funcional. O primeiro delas é a inclusão digital dos nossos estudantes. Okay? Infelizmente, diferente de outros países onde as pessoas têm equipamentos, têm internet, têm condições nos seus ambientes residenciais de tranquilidade para estudar, aqui no Brasil eu tenho uma parcela muito grande de alunos que ou não tem as três variáveis que eu vou falar agora, ou não tem uma delas. Ou não tem equipamento, ou tem equipamento, mas não tem internet, ou tem equipamento, tem internet, mas não tem condições adequadas de estudo nas suas residências, porque moram com cinco, seis pessoas, num ambiente pequeno, com barulho, com outras atividades. Então, a gente precisa vencer isso. As duas primeiras, eu acredito que uma política pública nacional de inclusão digital com equipamentos e internet. As universidades estão tentando fazer isso. A gente agora está distribuindo um auxílio digital de 1.380 para que as pessoas comprem equipamentos. A semana deve estar distribuindo para essas mesmas pessoas e abrindo um edital para um chip de internet de 20 giga, enfim, que o aluno vai ter. Isso é relativamente possível de ser vencido a curto prazo, desde que haja investimento público. A questão das condições de residência, isso é um problema mais macro de realidade socioeconômica desse país, que talvez leve um certo tempo. Então, essa primeira variável, auxílio digital, a gente precisa vencer no Brasil para que o blended learning ou a própria educação à distância, na perspectiva de todo esse histórico que Bruno falou, faça sentido para as pessoas e atinja uma quantidade de jovens. A outra variável, e aí tem especificamente que a gente tem que ter atenção aqui com os cursos de licenciatura, e aqui especialmente os nossos da licenciatura em Química. Vocês são um dos poucos cursos no Brasil que tem uma disciplina específica para tratar das TICs na sua formação. Então, isso já é um grande problema e é um grande débito das universidades, dos cursos de formação de professores, das licenciaturas, que precisam incorporar essa disciplina.
Essa disciplina é fruto de uma luta histórica dentro do Departamento de Química da UFRPE. Começamos com uma disciplina chamada Instrumentação para o Ensino da Química, que tratava do livro didático, do experimento e das RICs, de modo geral. E depois de algum tempo a gente conseguiu manter essa instrumentação e ampliar para essa disciplina que vocês estão fazendo, que é TIC, é Tecnologia de Informação e Comunicação no Ensino de Química. Por que eu digo isso? Oi, Bruno. Pois não, fica à vontade de interromper a hora que eu. É, aí, complementando o que o Bruno colocando, é importante que a gente, primeiro, que as universidades, que os cursos de formação de professores, as licenciaturas, incorporem aos seus currículos para que esses professores que estão sendo formados nesse momento terminem os seus cursos de licenciatura com habilidades e competências para mediar nesses novos ambientes, o que não é o que acontece. Essa, por exemplo, foi a grande dificuldade agora de implementar esse PLE, esse período letivo excepcional, com esse ensino remoto emergencial, o nome que se queira dar, porque boa parte dos professores, eles não foram, e não é nenhum demérito a nenhum dos professores. Então, os cursos de licenciatura precisam trabalhar isso. E, obviamente, também tem que ter políticas públicas para que aqueles professores já formados façam a capacitação continuada ou contínua, como queira se chamar. Então é importante que a gente atente. E, gente, daqui a algum tempo, como eu digo, nós não, as tecnologias, já disse isso na outra aula, na aula passada. As tecnologias de informação e comunicação, tecnologias digitais, o nome que se queira dar, não vai substituir os professores. Entretanto, o professor que não tiver competências e habilidades para mediar, utilizando-se desses recursos, provavelmente, daqui a um tempo, ficará à margem do processo. E outros professores que terão essas competências substituirão esses professores. Então, é importante que, se a gente quer ser um professor, se a gente quer estar engajado dentro desse mundo do trabalho, dessa nova lógica dos processos educacionais, que a gente se atente bastante para esse tipo de formação. Então, essa é a segunda variável. Falei da primeira, que é a inclusão digital. Falei da formação de professores, que o professor precisa ser formado para mediar adequadamente nesse ambiente. E complemento com a terceira, que é a necessidade de a gente pensar a construção de materiais didáticos e estratégias apropriadas para esse novo modelo, que eu vou ficar falando como blended learning, mas o nome que se queira dar. Eu preciso preparar materiais para usar adequadamente. Não é como algumas pessoas equivocadamente estão fazendo, pegar o material que foi pensado para o ensino presencial, simplesmente digitalizá-lo e colocá-lo nas intervenções, tanto síncronas ou assíncronas,
que a gente vai ter, que a gente está tendo nesse modelo de EAD, de ensino remoto, de ensino emergencial, ou no futuro no Blended Learning. Eu preciso fazer uma readequação desse material. O material tem que mudar a lógica, tipo de escrita é diferente, tipo de apresentação do conteúdo é diferente. Então a gente precisa reformatar. E a estratégia tem que ser outra, porque eu vou trabalhar estratégias, como eu estou essa, de um diálogo, de uma conversa, que eu posso fazer presencialmente também, mas eu tenho que pensar que o meu material didático possa ser compreensível e ajudar na construção do conhecimento quando eu, enquanto professor, não estiver presente nesse contato imediato e síncrono. Ou seja, aquele material que ele possa ser intuitivo, que ele possa, que o aluno, no momento isolado, possa começar a construir esse conhecimento e que vai ser, consequentemente, aperfeiçoado quando da interação com o professor, com o mediador, com os outros alunos, nas formas síncronas e assíncronas. Então, eu vi vários durante a fala de Bruno, eu fiquei acompanhando aqui o chat, e havia uma preocupação da substituição do presencial. Não é. E eu vi uma frase: nada substitui o presencial. Nada substitui o presencial e nada substitui a distância. Cada um tem suas funções. Não, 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 não vamos. Eu não posso fazer das interações à distância uma ação que tente substituir o presencial. Também eu não posso forçar a barra, e mostrei um exemplo da química, em atividades presenciais em que eu não tenha essa condição de uma outra abordagem que, por vezes, as tecnologias da informação e comunicação, e não necessariamente em um momento presencial, pode ajudar a ampliar essa construção de conhecimento. Então, o importante é que a gente saiba modular. Isso é um papel do mediador, isso é um papel do professor. Felizmente, o êxito ou o fracasso de uma aula, de um curso, de uma disciplina, felizmente, continuará na mão do docente para que ele saiba mediar, modular essas interações, escolher materiais didáticos, escolher estratégias. Porque se não fosse assim, como também disse na aula passada, a tecnologia, com toda essa capacidade de armazenamento de informação, etc., etc., substituiria o professor, se fosse simplesmente. Por sorte, o processo de construção necessita de alguém que medie, que organize a informação, que module as intervenções, a natureza das intervenções, para que aí sim a gente consiga construir conhecimento a partir dessas informações que estão hoje disponíveis. E não dá, gente, para a gente abrir mão dessas. E volto a dizer, cada um reflita, eu sempre faço essa pergunta: quem hoje não entrou na internet, ou não entrou no Zap, ou não se comunicou com alguém de forma à distância? Será que. Oi, diga, Bruno. Tá. Pronto, você pode perguntar. Eu acho que eu estava mais ou menos no final. Pode perguntar. Vamos lá. Vamos lá. Isso é uma pergunta recorrente, isso tudo. Primeiro, eu acho que um curso 100% online só se for para alfabetizar lá no Polo Norte, ou numa aldeia indígena que eu não tenha e que eu tenho que mandar pelos correios. O que é que eu estou querendo dizer isso? Se eu não tiver condições de presencialidade. O ideal é que eu tenha momentos presenciais e momentos à distância. Isso é fato. Ok? Então, eu preciso ter. Uma outra coisa. Eu posso ter um curso de medicina em que eu tenha momentos presenciais e momentos à distância. Hoje, existem simuladores tão ou mais ricos do que algumas ações presenciais. Óbvio que um médico ele não vai poder ser formado 100% à distância. Isso é, aliás, nenhum profissional vai ser formado 100% à distância. Ele vai ter. E aí esse percentual tem que ser modulado pela pedagogia e não pelo financeiro. Eu não posso pensar um curso de medicina que eu carregue na virtualidade, porque eu vou economizar o hospital, eu vou economizar
as partes próximas. Não é isso. Agora, quem já viu, existe hoje em equipamentos, mesas com tecnologias digitais que simulam fluxo circulatório. Eu não sou médico, mas tem um monte de coisa que você pode agregar. E com a precisão, às vezes, maior do que, por exemplo, onde o aluno pode testar ações para ver se dá certo, o que ele não poderia fazer com o ser humano. Você imaginou? O aluno de medicina disse, não, vamos aplicar esse medicamento desse jeito, essa quantidade, para ver se dá certo. Não, não existe isso. Agora, num simulador, eu posso fazer isso e observar algumas para que quando eu for para a residência, para a parte prática, para a parte experimental, trabalhar com o ser vivo, eu possa ter um conjunto de conhecimentos que vai me ajudar a resolver o problema e não agravá-lo. Então, sempre vem essa pergunta: engenharia, medicina, nenhum curso, na minha cabeça, pode ser ou deveria ser 100%. Por que eu digo deveria isso? Eu sempre uso um exemplo de um programa no início dos anos 2000 de alfabetização que ocorreu na região amazônica do Pará, do estado do Pará. Uma região amazônica, havia um índice na época, hoje um pouco menos, mas um índice de analfabetismo muito grande nessa região. E a saída que essas pessoas pensaram foi formar tutores alfabetizadores para que pudesse atuar nessas aldeias, nessas regiões. Só que não se tinha internet, não se tinha como mandar o professor presencialmente lá para cada aldeia daquela. Uma dificuldade extremamente grande de se chegar, e foi 5% presencial e 95% à distância. Ok, mas era o que era possível para aquela realidade. E quando você analisa os resultados, os índices de analfabetismo nessas aldeias, nessas regiões mais longínquas, diminuiu pelo trabalho desses tutores. Agora, por outro lado, você não pode imaginar agora que eu vou fazer um curso de formação de alfabetizadores no Recife, com pessoas do Recife, onde eu vou ter 5% de parte presencial e 95% à distância, onde a pessoa está aqui, podia pegar um ônibus ou ir andando lá para o momento presencial, e aí as pessoas não fazem para economizar o aluguel da sala ou do espaço. Isso é equivocado. Então, o problema não está na presencialidade ou não. O importante é que a gente junte isso. E hoje, nos exemplos que eu acho que foi o Márcio que falou, Bruno, acho que foi o Márcio, sobre medicina e engenharia, você pode sim ter momentos à distância, experimentações à distância em medicina, em engenharia, em química, em direito, em biologia, etc., etc., etc. Então, eu tenho que ter essa perspectiva. Esse percentual precisa ser pensado pedagogicamente. Pedagogicamente. Enfim, e hoje, e aí do outro lado, do mesmo jeito que eu não advogo que seja 100% à distância, eu também não advogo que possa ser 100% presencial, porque existe hoje uma riqueza de tecnologia que você pode incorporar. Ampliar os momentos de aprendizagem, não ficar restrito a um horário, a um horário específico, a um local específico. Então, eu acho que a gente precisa vencer esse preconceito, tá? O curso de medicina não pode ser à distância. Ele não pode ser 100% à distância, na minha cabeça, como qualquer outro curso, também não deveria ser 100% à distância, porque o momento presencial volta a pisar. Ele é extremamente rico na construção do conhecimento. Agora, cada curso com a sua natureza vai ter essa modulação. E essa modulação tem que ser pensada pedagogicamente. E eu peguei, estou encasquetando aí na medicina, porque hoje eu tenho processos de simulações que eu posso fazer à distância. Por exemplo, existem vários cursos de formação de medicina que pegam um professor, um cirurgião extremamente competente, onde ele faz uma cirurgia lá no Japão. E os alunos podem acompanhar, às vezes com robôs,
onde a pessoa pode daqui tentar manipular, simular onde hoje existem cirurgias que são realizadas por profissionais em várias, em duas partes do mundo. O paciente está ali, tem um robô, com a tecnologia, onde tem um médico, obviamente, não deixam lá o danado do paciente sozinho, não. Tem um médico, mas tem um outro médico lá no outro, que é especialista naquilo ali, que vai de lá, de longe, executar a cirurgia robótica que está sendo colocada aqui. Então, eu acho que a gente precisa perder esses preconceitos. Essa ideia de que. E aí, gente, com toda sinceridade, no caso do professor, se a gente ficar atrelado com essa perspectiva, não, o bom é o presencial, não me mexo na, no, no, nessas interações síncronas e assíncronas à distância. Sinto comunicar que daqui a algum tempo esse professor será substituído por um outro que vai conseguir mediar muito bem no presencial, tanto quanto esse, mas ele vai também saber mediar nesses ambientes virtuais. À distância, síncrona, assíncrona, etc., etc. Então, a gente precisa estar capacitado para isso. Obviamente, que dependendo de onde eu estou. Eu vou para uma região, vou dar uma aula numa escola rural, que não tem internet, que não tem nada, eu vou ter que me virar com aqueles recursos que eu tenho. Agora, eu tenho um local que eu posso ter, que os alunos tenham acesso à internet, por que não eu ampliar essa possibilidade de conhecimento? Acho que isso é inevitável. Não sei se alguém fez perguntas aí mais, Bruno. Não, porque de minha parte eram esses comentários que eu queria fazer sobre blended learning, sobre ensino semipresencial, ensino híbrido, ensino misturado, o nome que a gente queira dar. Deixando claro, presencial não substitui EAD, EAD não substitui presencial. Elas se juntam, elas se misturam, elas se integram para ampliar temporalidade e a localidade onde se constrói conhecimento. Conhecimento não se constrói apenas num local específico. Ele hoje é multilocal. Conhecimento não se constrói em horários determinados. Ele é multitemporal. Ele pode acontecer a qualquer momento e essas tecnologias nos ajudam a amplificar isso. Vai depender muito do contexto. Aí, essa modulação, volta a insistir, essa modulação, um percentual de presencial, quem tem que definir isso é a pedagogia, não o financeiro. Vou fazer mais à distância para economizar momento presencial, ou vice-versa. Vou fazer só presencial para economizar em uso de tecnologia. A gente tem que pensar pedagogicamente, o que é melhor? Ah, se vai ser 50-50, se vai ser 60-40, vai depender do curso, vai depender da região, da condição socioeconômica dos estudantes. A gente precisa ter. E não se iludam, ou a gente traz esse mundo rico das tecnologias da informação e comunicação para dentro da nossa escola, ou o nosso aluno vai buscar construir conhecimento fora dela. E provavelmente sem orientação, sem mediação de um professor. E dentro da escola, o professor vai conseguir mediar, selecionar a informação boa da informação ruim, para que a gente não fique aí como está agora nesse país, engolindo as fake news da vida, que vai matar o coronavírus com detergente, ou com remédio para piolho, ou com coisa desse tipo. Então, isso não. E as pessoas vão buscar esse conhecimento fora.
Na escola, não. Eu vou ter um mediador experiente, um professor capacitado para modular essas intervenções, para selecionar a informação adequada, para amplificar isso. Esse é o papel. Porque os nossos alunos não vão ficar, não se iludam. A gente está numa geração cada vez mais onde as pessoas acordam e vão dormir e, durante esse processo, usam as tecnologias. E usam as tecnologias de forma atrativa, agradável, lúdica. E a gente vai deixar essa escola da gente chata, com o professor falando o tempo todo, o aluno copiando e nada mais? Isso não funciona. E cada vez mais, e aí vai acontecer, aquelas escolas que não caminharem para isso vão ser substituídas por novas escolas. Aquele professor que não caminhar para essa pedagogia vai ser substituído por outros professores. Isso aí não tem dúvida. Porque o aluno vai buscar, como disse aqui a Ana aqui, o aluno, essas tecnologias fazem parte do cotidiano desses alunos. Eu volto a dizer, eu acho que eu já comentei com vocês, há 20 anos atrás, quando eu comecei a dar disciplina dessa daí, eu perguntava a um aluno, a turma de 40 alunos, quantos tinham telefone celular. Eu levantava um, dois, três à mão. Perguntava quantos tinham celular com acesso à internet. Às vezes um, às vezes nenhum. Hoje eu não faço mais essa pergunta. Eu faço a pergunta: quem não entrou hoje na internet? Às vezes, numa turma de 50, alguém levanta a mão. Então, eu não entrei, professor, porque meu celular quebrou, ou porque eu esqueci em casa e só vou agora acessar com coisa. Algum motivo aconteceu extremo para ele não. Se não, ele entrou na internet. Se eu perguntar aqui, e aí vocês podem escrever no chat aqui, quem não entrou fora, vou excluir, inclusive, esse momento, porque quem está aqui já entrou na internet, senão não estava aqui. Mas eu vou perguntar. Retirando isso aí, retirando isso aqui. Quem antes disso não entrou na internet, não passou um zap, não fez? Daqui dessa turma aqui de 30 pessoas. Alguém não fez? Pode ficar à vontade. Pela ausência de resposta, é o que a gente imagina. Então, se você fizer isso para a pergunta para os seus alunos, nas suas turmas, né, quem já leciona, quem. No futuro, quando for lecionar, se eu perguntar para a turma, seja qualquer realidade hoje, via de regra, óbvio que quanto uma realidade social mais complicada, talvez você encontre, porque as pessoas, porque vem aquela questão da inclusão digital, que ainda não é um processo consolidado nesse país, mas pelo menos um celular, um zap, essa pessoa entrou. Então, ou a gente traz isso para a escola, ou as pessoas vão buscar isso fora da escola, vão buscar sem mediação. Sim, Márcio, é exatamente isso que eu falei da inclusão digital. Da inclusão digital. Ah, muita gente não tem computadores, mas isso é uma coisa que a gente precisa vencer. O mundo inteiro está vencendo e a gente precisa colocar. Mas mesmo nessa dificuldade, dificilmente você encontra hoje uma pessoa que não usou um zap, está colocando aqui, professor, eu passo praticamente o dia todo conectada por lazer, trabalho e estudo. Isso é fato. E aí, se a escola. Tire aí essa frase da Ana e bote só lazer e trabalho. E o estudo fosse numa escola que não permitisse, como eu já vi situações onde foi proibido o uso de celular em sala de aula. O problema não é o celular, gente. O que devia ser proibido é o mau uso do celular em sala de aula. E aí, muitas vezes, o professor não foi formado, não foi capacitado para utilizar do celular, da internet, como uma atividade de construção de conhecimento de dados. Então, não é deixar o celular para que as pessoas fiquem enquanto estão na aula, no Facebook, no Instagram ou em outra coisa. É, por exemplo, dar uma atividade onde os alunos pudessem fazer uma busca usando o seu celular na internet para fomentar essa discussão. É abrir um jogo, um game, e Bruno com certeza vai falar isso mais adiante, no outro momento, da questão da gamificação. É pegar um game, que às vezes nem precisa ser um jogo produzido para ser um material educacional, pode ser um jogo normal, em que eu faça uso daquele jogo para construir conhecimento.
Já imaginou aquele aluno que joga aquele jogo todo dia por lazer? Chegar na sala de aula e o professor dizer: hoje nós vamos jogar o jogo tal, mas com esse objetivo. Dá lá uma planilha lá para ele preencher alguns dados, para ele encontrar uma resposta a alguma questão. Veja que rico seria isso. Será que o aluno ficaria mais motivado dessa forma? Ou se o professor chegasse e dissesse: desligue seu celular e vamos aqui para o quadro anotar e copiar. Então, é isso que a gente precisa refletir. Então, eu não tenho a mínima dúvida que no futuro, em alguns países já é passado, já é presente, no Brasil ainda vai ser futuro pelas condições que faltam ainda de inclusão digital dos alunos, formação de professores, produção de material didático, etc., etc. Mas eu não tenho a mínima dúvida que daqui a algum tempo, esse processo do blended learning, do ensino misto, do ensino semipresencial, vai estar implementado, porque é aproveitar as coisas boas do presencial, da afetividade, do contato, mas também aproveitar as possibilidades das tecnologias que todo mundo, como disse a Ana aqui, professor, passa praticamente o dia todo conectado por lazer, trabalho e estudo. Então, esse estudo tem que ser organizado pela escola. Não um estudo aleatório. Óbvio que as pessoas têm autodidatismo e busca, né? Não é o problema. Mas se eu não tiver uma orientação de uma escola, de um professor, o risco de eu engolir as fake news e o detergente e o remédio de piolho para matar a Covid é muito maior do que se essa discussão for feita dentro da sala de aula. Aí, por isso que a escola tem que entrar nesse processo, para que essa mediação com essas tecnologias, com os jogos, sejam feitas em sala de aula, dentro da. Porque se a aula é chata, óbvio que as pessoas vão querer acabar a aula para jogar, porque o jogo é lúdico, o jogo é interessante. Mas se eu trago esse jogo para dentro da sala de aula, talvez eu jogue durante a aula, e depois as pessoas, de tanto jogar na aula, então, ela pode fazer outra coisa fora dessa questão. A gente precisa trazer isso para mediar sem essa. Eu sempre digo o seguinte: o problema não está na tecnologia, o problema não está no jogo, no celular, não tá no problema. O problema está no mau uso dele. Então, o jogo está sendo jogado fora da sala de aula, simplesmente como atividade de lazer. E com a frequência alta, isso é ruim. Agora, se eu trago o jogo para dentro da sala de aula e uso aquele jogo que é lúdico, que é agradável, interessante para construir conhecimento, tem vários jogos ricos para se trabalhar química, física, história, geografia, etc., etc. A gente precisa trazer isso. Mas quem o que precisa antes é que os professores sejam capacitados e formados no curso de formação, na licenciatura. Esse é o papel da gente. Refletir sobre isso. Márcio Francisco queria falar. Vale, Márcio. Sempre bem-vindo.
Obrigado, Márcio. Veja bem, eu queria só acrescentar um ponto. Acho que é importante que você colocou. Acho que é do construir conhecimento. O processo educacional ele não pode ser jogado somente na escola. Isso e não só na família, na escola, na família, no trabalho, na sociedade. É um processo coletivo. Ah, o que eu queria também acrescentar e voltar àquilo que eu falei no, acho, na primeira aula, é que nada disso, por mais lúdico, por mais interessante, vai funcionar de forma efetiva se a gente não mudar a lógica da construção do conhecimento. Se a gente não abandonar aquela ideia de chegar na sala de aula, dar conceitos, definições e fórmulas e depois tentar aplicar um conhecimento, se a gente não mudar a lógica de trazer problemas reais, concretos, que façam sentido para o aluno, que o aluno diz, poxa, essa dúvida eu tenho, eu quero aprender o porquê disso daí. E aí, porque não existe a construção de conhecimento efetivo se o aprendiz, se o aluno não quiser, se ele não se tiver motivado. E eu vou só, eu só, isso é do ser humano, eu só me motivo daquilo que me encanta, que me interessa. Se eu chego na aula, o professor começa a botar fórmula de que eu não sei para que vai servir isso na minha vida, vai ser difícil eu construir conhecimento. Agora, se eu chego e o professor coloca um problema real do meu dia a dia, da minha história, do que está acontecendo, e eu não sei como explicar aquele fenômeno, mas se eu construir conhecimento, aí sim, dos conceitos, das fórmulas, etc., etc., para resolver aquele problema, isso torna, é o que a gente chama do conhecimento significativo, significante, aquilo que faz sentido. Ah, isso a gente precisa ter. E aí, por isso que a gente tem que ter cuidado. Não adianta TIC, não adianta Blended, não adianta nada se a gente mantiver a lógica do conceito da definição sendo mais importante do que um problema concreto. Então, isso a gente precisa de fato repensar enquanto professores. Isso é necessário. Quando a gente faz uma pesquisa de satisfação dos nossos alunos na escola, principalmente em química e física, é uma tragédia. E aí eu brinco, tem que ser uma tragédia. Pegar um aluno de ensino médio e explicar a ele números quânticos, primeiro que a explicação que se faz está toda errada. Desculpe a sinceridade. Quando fala em spin, spin é o elétrico que gira. Bobagem, elétrico não gira. Se girasse, se fosse partícula, ele explodia. Se fosse uma onda associada, a onda é unidimensional. Não teria como girar. Então, elétron não gira porcaria nenhuma. Isso é uma analogia que se tenta explicar um fenômeno que nada tem a ver com algo concreto da cabeça da gente. Aquela história de um orbital de dois elétrons com spins contrários, ou seja, como se um elétron girasse assim e o outro girasse ao contrário. Isso não existe. Eu tenho dois elétrons no orbital, se eu passo num campo magnético, um se desloca para um lado, o outro se desloca, que é o que a gente chama do momento magnético. Só que isso é tão abstrato, tão desnecessário, não precisava estar sendo ensinado. Então, isso que eu estou dando exemplo de spin, mas tem um monte de coisa na química, na física, na biologia, que não faz sentido a gente trabalhar no ensino fundamental e no ensino médio. Spin, visto de forma, números quânticos, visto de forma adequada, será para quem vai se aprofundar na química teórica, no mestrado, num doutorado e algo. Não precisa, eu preciso saber na química é porque um pH mais ácido ou mais básico pode causar a morte de uma espécie. Então, por que eu vou ver espinho com um aluno? Eu preciso ver outras coisas. Eu preciso que o indivíduo, quando vai no supermercado, aliás, quando vai na praia, não compre
aquele danado de uns bronzeador que parece um negócio de mel que vem no meio da coisa, que aquilo é uma desgraça, com um pH violento que vai comer tua pele. As pessoas, ou seja, quantas pessoas vão no supermercado quando vai comprar alguma coisa, olham a composição química do que está sendo usado? Não olha porque se olhar não entende, porque provavelmente o professor não ensinou isso na escola. Então, a partir dessas situações, a gente pode construir conhecimento. Diga, Bruno. Para matar o vírus. Não, tem coisas. Tem coisas que poderiam. Por exemplo, há uns anos atrás morreram um monte de gente por conta de uma batida. Batida não é batida de carro, não. Quem é mais velho, essa batida é cachaça com suco de alguma coisa. A batida de manga, batida de morango, batida de não sei o quê. Ele faz a batida com coisa. E aí, numa determinada, foi na Bahia, um cara foi fazer a batida para uma festa e ele sabia que precisava botar álcool com uma fruta. E aí ele não tinha cachaça, ele comprou álcool, só que ele comprou o etanol, desculpa, ele comprou o metanol. O metanol é um carbono a mais e um carbono a menos. O metanol CH3OH. E o metanol C2H5OH. É um carbonozinho a mais. O danado etanol, se você beber, você vai ter uma ressaca. Se você beber muito, você vai ter uma cirrose. Mas você não vai morrer de imediato. Só se você tomar demais. Que é o que todo mundo toma, o etanol na cerveja, no vinho, no uísque, na cachaça, etc, etc. Só que o etanol, se você tomar, você morre. O etanol mata, ele cega primeiro e depois mata. E fizeram uma batida com etanol. É um desconhecimento de algo que podia ser trabalhado para dar cidadania a essas pessoas. Será que a pessoa fez por maldade de matar? Provavelmente fez por desconhecimento. Talvez ele tenha tido aula de química sobre espinho, mas não tenha tido aula da diferença das propriedades de um álcool. É essa a prioridade que a gente precisa ter. Eu preciso construir conhecimento relevante para o meu dia a dia, enquanto cidadão. A gente tem que lembrar que no ensino fundamental e médio, nem todo mundo, ou pequena parte, vai ser químico. A maior parte vai ser advogado, engenheiro, médico, sociólogo, músico, ator, contabilista, um monte de coisa. Então, eu não preciso, essa pessoa nunca mais vai utilizar essas profissões que eu falei, nunca mais na vida vai utilizar número quântico principal, secundário, azimutal, calcular, spin, não sei o quê, não sei o quê. Nunca mais vai usar isso na vida inteira. Agora, talvez na vida inteira ele precisasse saber que o etanol é diferente do metanol, muito parecido o nomezinho, que um, no máximo, causa uma dor de cabeça e uma ressaca no outro dia, e que o outro vai lhe matar. Então, é isso que a gente precisa trazer para a escola. Enfim, estamos chegando no final. O povo, daqui a pouco, está todo mundo, tem que sair para pegar o barro macaxeira. Eu tenho que ir embora para poder chegar em casa daqui a 2 horas. Não é não? Que a gente vai ver aqui, né, Bruno?
E aqui a gente vai ver aqui ou a sala de aula invertida. Todos esses processos a gente vai tentar discutir aqui, não é isso? Sala de aula invertida com você. Perfeito. Vamos abrir para o pessoal perguntar alguma coisa, Bruno? Acho que seria interessante, né? Não. Perfeito. É por isso que a gente não vai perder nossa profissão de professor. Porque esse que você colocou é o papel do mediador, do professor, do nome que a gente queira dar. Essa organização didática, essa organização da construção do conhecimento, que só o professor é capaz de fazer. Não tem máquina que vá fazer isso. Não tem Google que vai fazer isso. O Google, essas máquinas, podem fazer muita informação e muito útil. E a gente tem que se aproveitar dessas máquinas. Entretanto, a organização desse processo, essa mediação, a escolha, dependendo do contexto, da questão de que tipo de curso eu estou trabalhando, com que público-alvo, quem vai organizar isso somos nós, professores. Por isso que eu digo sempre, a gente tem que estar capacitado para mediar em qualquer situação. A gente tem que saber mediar no quadro, dando uma aula debaixo da árvore, dando aula com a televisão, dando aula com computador, dando aula com uma realidade virtual, dando aula com um jornal em papel. A gente, enquanto professor, tem que estar capacitado para mediar. O que a gente vai usar? A gente vai ver o que é que eu tenho na escola, o que é que eu tenho disponível na minha, na, na, nos meus aparatos, para aí sim organizar isso daí. Alguma coisa? Ela história, perfeito, Ana. Eu vejo gente que para a aula e não vai dar aula porque o data show queimou. Gente, eu só acredito para a aula se o professor queimar, ou seja, se ele tiver um infarto e aí ele não pode dar aula. Mas se o data show queimou, ele usa outro recurso. Então, não, não, assim eu fico irritado quando eu sei que algum professor de um certo. Não vou nem explicitar muito para não. É exatamente, Fábio, aquilo que eu disse. A gente tem que ter as universidades, os cursos de formação, tem que ter a responsabilidade de capacitar esses professores. Agora, aqueles professores que já foram formados, a gente tem que ter uma política pública de capacitação continuada ou contínua, tem várias nomenclaturas, para esses professores que já saíram da universidade e que precisam ser, e que são pessoas experientes, são pessoas abertas e que precisam ser capacitadas nesse novo ambiente, para que a gente não. E lembrando que
uso de TICs não é capacitá-los somente em ligar o computador, em saber abrir uma sala do meeting, né? É saber como eu vou construir o conhecimento. Aquilo é a história do problema, construir conhecimento enquanto a solução, diferentemente do dar a solução, constrói conhecimento, ou tenta construir, e depois tenta arrumar um problema para isso. Como normalmente não se consegue arrumar o problema, o aluno sai no final da aula e diz: para que eu estudei isso? Para que eu estudei isso? De fato, da forma como ele viu, não faz sentido nenhum na vida dele. E a gente não constrói conhecimento daquilo que a gente não se motive, daquilo que a gente não sinta que aquilo faz sentido para a sua vida. Isso é do ser humano. Enfim. Bruno, vamos encerrar por hoje. E o ônibus Barra Macaxeira está saindo já. O motorista já buzinou duas vezes ali na frente. Eu também.